Beleza, galera, aqui o nosso Boa Noite, Zona Norte. Boa noite! Obrigado pela presença de cada um de vocês. Eu sei que cada um está aqui nessa noite. Conhece a nossa história, né? Estamos chegando aqui há 10 anos. E obrigado, sim, por essa receptividade de vocês aqui da Zona Norte. Aos fãs, os eternos fãs, estão hoje aqui, né? Curtindo o Batista. O amendoim do boy, esse aí foi dos anos 80, eu acho, né? Aí, bom, gente, eu estou aqui hoje. E também aí o Maluquete, o mais antigo da noite, o dinossauro, né? Aí com a gente. Meu amigo Cássio Galvão, a principal da quarta, com o de Futebol de Natal, aos organizadores do evento, que estão aqui nessa noite, parabenizar todos e vamos deixar a conversa em relação para vocês, né? Vamos embora? Grafite! Toma a capita! Grafite! Yeah.